Falar do Jemerson, um jogador que a torcida do Atlético vem elogiando bastante. Quero ver se o Edinho vai dar o aval dele para o Jemerson, zagueiro atleticano. E arremesso lateral para a equipe do Flamengo cobrar com Anderson Pico. Manda para a área, vem a bola por cima, tentativa do desvio. Tentou chegar na disputa de bola, o Marcelo passou pela bola. Aí o Tardelli entregou atrás com o Dátolo. Bota para correr o Luan. Tenta a primeira boa jogada no campo de ataque o Atlético. Aí o Luan tentou o drible, tentou passar pelo Márcio Araújo. Dátolo mais uma vez, engana a marcação, tenta avançar, fica no chão. E o árbitro marca falta em cima do Dátolo. Falta do Everton no Dátolo. Saiu desequilibrado o meio campo atleticano. A chegada mais forte do Everton, meio campo do Flamengo. Torcedor do Atlético já se agita. E essas faltas, Rogério, tem que ser evitadas, porque o Atlético tem uma jogada muito forte com essas bolas paradas, principalmente com o Leonardo Silva. Né? E é claro que ele já foi para a área, esperando uma bola do Dátolo, que vai para a cobrança da falta ali pelo lado direito. Vai lá o argentino, bate de pé esquerdo, desvio de cabeça, feito pelo Carlos, e a bola sai linha de fundo. Quem o Atlético tem no banco de reservas? Olha aí a cobrança do Dátolo e o Carlos acabou errando o alvo, né? Acabou errando o gol. Na reserva do Atlético estão o Giovani, o Wilson, o Pierre, o Ed Carlos, o Pedro Botelho, o Alex Silva, o Marion, o Josué, o Dodô. Esse Dodô tem agradado também. O Paulinho, o Thiago e o Eduardo. O Wallace, pressionado pelo Tardelli, entrega a bola ali com o Marcelo. Tenta o lançamento na frente com o Gabriel. Corre muito o Gabriel. Tenta evitar a saída, conseguiu. Tá na frente do Douglas Santos, ele vai para cima. Gingou lá o Gabriel, para, prende, toca atrás com o Canteiros. Léo Moura. Aí o capitão da equipe do Flamengo trabalhando a bola outra vez com o Gabriel. Tentou passar pela marcação do Douglas Santos, não conseguiu. E o Jemerson mandou a bola para frente. Para o assunto não ficar distante. E o Jemerson, Edinho, esse zagueiro do Atlético que está chamando atenção. Chamando muita atenção. Eu tenho observado esse jogador, jogador muito técnico, muito calmo, né? Lembrando até o zagueiro que o Atlético teve no passado, que é o Luizinho, que era um grande jogador, muito técnico, e que não dá chutão para frente. Tenta sair e iniciar a jogada de ataque. Nixon fez o cruzamento. A tentativa do Flamengo lá pelo lado esquerdo. Bola cruzou toda a área, boa jogada do Nixon na pedalada. O Gabriel chegou um pouquinho atrasado. Foi a primeira boa chance do jogo, hein? E só não chegou até o Gabriel, porque teve um desvio atleticano no meio do caminho. Aí o Gabriel viu também a jogada, ele conseguiu ter a leitura atrasado, porque ele é um jogador rápido e quando ele chegou a bola já tinha passado. Ele ainda tentou se jogar para pegar na bola, mas não conseguiu. Escanteio para o Flamengo cobrar com o Everton. Vem a bola por cima, tentou o Nixon, a sobra dentro da área, tenta girar o Mugni e a bola ficou com o Vitor. Foi lá e abraçou o goleiro atleticano. Aí o Vitor, um dos ídolos atuais da torcida atleticana. Essa bola vai saindo e o banco do Flamengo, as opções do Flamengo, do Luxemburgo. Você viu mais uma vez a chance que teve o Mugni ali para girar. A bola ficou se oferecendo na área. O Flamengo tem no banco o César, o Chicão, o João Paulo, o Léo, o Frauches, o Eraço, o Luiz Antônio, o Muralha, o Matheus, o Amaral, o Elton e o Igor. Flamengo chegando. Mugni. Bobeou e perdeu. Jemerson. Toca na fogueira ali para o Douglas Santos. Mandou uma bola mais complicada ainda para o Carlos e ela saiu. Torcedor do Atlético canta. É o Flamengo quem vai para o campo de ataque. Jogada do Canteiros para o Mugni. Essa bola vai sair linha de fundo. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Caixa. A vida pede mais que um banco. Início de jogo no Estádio Independência, o Atlético enfrentando o Flamengo. Teremos ao todo 7 jogos hoje pelo Campeonato Brasileiro, 2 partidas amanhã. Já tivemos um jogo antecipado, São Paulo e Inter.
nessa 35ª rodada do Brasileirão. Rafael Carioca tenta enganar a marcação do Gabriel. Tá arisco ali o Gabriel tentando tomar a bola. Tardelli também. Esperto Tardelli, recua para o Jemerson. Para, prende. De longe manda a bola para o Vitor. Bate com o pé esquerdo o Vitor. Sobe o Léo Moura. Tenta mandar lá para o campo de ataque. Ajeitou o Jemerson, deixou com o Douglas Santos. Rafael Carioca no meio. Faz a bola chegar até o Leonardo Silva. Com o Marcos Rocha. Parou, prendeu, entregou para o Leandro Donizete. Aí no meio, Rafael Carioca. Ganha mais uma oportunidade no time titular. Toca para o Luan, na frente para o Carlos. Marcos Rocha está passando na direita. O Carlos ajeitou, dominou, demorou a decidir e ficou sem a bola. Tentativa de lançamento do Everton. E a bola já está com o Vitor mais uma vez. O Flamengo já tomou de novo. Vai descendo pelo lado esquerdo com o Everton. Tentou tocar para o Nixon, não conseguiu. Pressão em cima do Leonardo Silva. Consegue sair jogando com o Marcos Rocha. Agora se livrou bem da marcação. Tenta organizar mais um ataque para a equipe atleticana. Deixa a bola com o Leandro Donizete. Virou o jogo. O Tardelli pediu a bola. Depois aplaudiu ali a virada de jogo do Donizete. Tardelli vai para cima. Entra na área em velocidade. Boa jogada. Toca para o meio. E o Luan também chega atrasado. Que velocidade, que confiança do Tardelli, hein? Olha o pique do Tardelli, passadas muito rápidas e o Luan chegou um pouquinho atrasado. Tardelli é aquele jogador que está, além de cheio de talento, com muita confiança pelas passagens recentes pela seleção, Edinho. Isso aí, muita confiança. Agora, jogando em cima do Léo Moura, claro que ele vai levar uma vantagem. É importante ter a dobra de marcação. O Gabriel até que tentou chegar, mas o Tardelli foi muito mais rápido e fez o cruzamento. E o Luan chegou atrasado. Jemerson. Já tivemos chances de gol aí de lado a lado no início do jogo. Estamos com 8 minutos. Tardelli de cabeça, atrás com Douglas Santos. Rafael Carioca no meio. Escapa da marcação do Canteiros. O Atlético começa tudo de novo com o Leonardo Silva. Leandro Donizete no meio com Rafael Carioca. Vai avançando, levantou a cabeça, achou Douglas Santos. Chega o Léo Moura na marcação. O Luan se apresenta, entrega na área para o Tardelli. Douglas Santos tenta o cruzamento, rasteiro. Anderson Pico mandou para fora. Escanteio para a equipe do Atlético cobrar. Atlético que já tem 11 vitórias em casa neste Campeonato Brasileiro. Enfrenta o Flamengo, do Canteiros, e tem só 4 vitórias como visitante. O aproveitamento do Flamengo fora de casa é só de 31%. Vai para a cobrança o Dátolo. Vai bater de perna esquerda, o Atlético manda só 4 jogadores para a área. Cobrança do Dátolo por cima, subiu o Leonardo Silva, disputou por cima, por baixo, Luan brigou. E a bola vai saindo e arremesso lateral para a equipe do Flamengo cobrar. A gente vê o Atlético tentando assumir o protagonismo do jogo, tentando mandar no jogo. Isso aí, é a característica do próprio Atlético. Muita dinâmica, né? Muita velocidade, muita movimentação e até liderado pelo Tardelli e pelo Luan. Agora é muito difícil para qualquer defesa marcar uma equipe que se movimenta tanto como a equipe do Atlético. Olha o Flamengo tomando a bola com o Léo Moura, tentando puxar o contra-ataque com o Mugni. Briga também o Everton. A sobra do Atlético no meio-campo. Aí o Flamengo já volta inteiro. O Atlético toca a bola com paciência. Dátolo já recebeu, já devolveu com o Marcos Rocha. Tenta agora uma bola esticada. Era para o Carlos. A posição do Carlos já era irregular. Mas a bola nem chegou até ele. Ficou lá com o Wallace. Olha aí o Carlos. Na hora do lançamento do Marcos Rocha. Leandro Donizete. Tentou virar o jogo, não conseguiu. Esperto Douglas Santos, passou pelo Gabriel. Arriscou de longe! No travessão! Grande jogada do garoto Douglas Santos, hein? Saiu da marcação, encheu o pé de canhota. Olha a curva que fez a bola. Ele explodiu no travessão. Você viu como ele bateu bonito, né? Saiu com os dois pés do chão para bater forte na bola. Deu azar porque a bola explodiu no travessão. Melhor chance
do jogo até agora foi do Atlético com o Douglas Santos. A maior cobertura do Brasileirão está aqui no próximo sábado. Tem Internacional e Atlético, 7:30. Horário de Brasília. Os torcedores do Rio Grande do Sul só vão assistir ao jogo no Premier Futebol Clube, hein? Veja também os jogos ao vivo na web. Acesse premierplay.com. Vitor. Tranquilo, Vitor. Aí o Douglas Santos. Gemerson. O Atlético tem alguns garotos aí em campo. Douglas Santos tem 20 anos. Gemerson, 22. O Carlos tem 19. É um time que está mesclando a experiência e o fôlego da juventude. Donizete. Marcos Rocha. Recebeu, entregou para o Luan. Donizete de novo. Marcos Rocha. O Atlético envolve a equipe do Flamengo. Vai chegando agora com o Tardelli. Parou. Buscou o passe na frente para o Dátolo. O Tardelli está no chão. Luan ficou com a bola. O Tardelli ficou pedindo falta. E o árbitro fez o sinal ali de que aplicou a lei da vantagem. Fez aquele sinal que mandou o jogo seguir. Na sequência, o Dátolo perdeu a bola. Márcio Araújo na esquerda com Anderson Pico. Aí o Flamengo tentando sair do campo de defesa. Bola cumprida, estava atento lá o Vitor. Vitor tem jogado adiantado, né? Os times agora estão mais compactos, os jogadores estão mais juntinhos, né, Edinho? Isso muitas vezes obriga o goleiro a sair um pouco também, tá mais atento ali, né? Aí o goleiro começa a jogar também os 90 minutos. O goleiro se preocupava mais quando a bola chegava perto. Agora ele tem que estar lendo, tendo uma leitura total do jogo, principalmente quando sua defesa joga um pouco mais compacta, como é o caso do Atlético Mineiro. Vitor Rogério fazendo o jogo de número 145 com a camisa do Atlético. E que história, né? O Vitor, nesses 145 jogos, construiu com o Atlético. Campeão da Libertadores, como um dos destaques do time, campeão da Recopa, disputando final de Copa do Brasil. Casamento que deu certo do Vitor com o Atlético. E o Flamengo chegando com o Nixon. Tenta ameaçar também o gol do Vitor com o Flamengo. Léo Moura. Jogada é pela direita, Canteiros. Deu uma cavadinha na bola, tentou achar o Léo Moura. Forte demais e a bola acabou saindo. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Novo Palio 2015, sempre do seu lado. Atlético e Flamengo, um clássico nacional no Estádio Independência. Desvio de cabeça feito pelo Carlos e a bola está com Paulo Vitor. Wallace. Obiou o Everton e perdeu. Tardelli. Luan. Dátolo. Mais uma boa temporada também o Dátolo, o argentino Dátolo. Marcos Rocha. Aí o Leandro Donizete entrega com outro volante, o Rafael Carioca. Devolveu para o Donizete. Marcos Rocha, vai pela direita o Atlético. Olha o cruzamento para o Carlos na pequena área. Tentou de cabeça, tenta tirar o Marcelo. Teve duas chances, né? Na primeira ele furou e furou feio. O torcedor do Atlético aproveitou para pegar no pé do Marcelo, zagueiro rubro-negro. Olha, tem gol do Bahia, do Guilherme Santos, que já foi lateral do Atlético. Um para o Bahia, zero para o Criciúma. Apesar desse resultado, o Bahia ainda está na zona de rebaixamento. É o 18º. Marcos Rocha não dominou e a bola saiu. Copa Sul-Americana é no Sport TV. Amanhã, 9 da noite, horário de Brasília, tem Boca e River no Sport TV 2. Olha lá o Marcelo, furou. Para sorte dele, não tinha nenhum jogador do Atlético perto e ele pôde completar. Nem sempre o zagueiro tem uma segunda chance, né, Edinho? E o Marcelo já teve a sua hoje, né? Tem que tomar cuidado, porque esse tipo de situação não deve acontecer e não pode acontecer dentro da área, principalmente. Márcio Araújo pediu para alguém se apresentar, teve que tocar mais atrás ali com Canteiros. Gabriel dominou, Canteiros de primeira. Tentava o lançamento, o Mugni não entendeu a jogada, chegou atrasado. Tardelli está se movimentando, o Atlético recupera a bola lá pelo lado direito e vai avançando com o Tardelli. Sempre na base da confiança, botando fé no próprio potencial, ele vai avançando, mesmo muito marcado. Anderson Pico está no chão, Tardelli brigou com ele. Flamengo recupera a bola, Canteiros, Mugni,
um pouco espaço também, mas mostra habilidade, tenta o drible, tenta a jogada lá pelo lado esquerdo, Donizete na marcação, Mugni tenta o cruzamento, olha o Gabriel brigando pela bola, Douglas Santos, de cabeça recuou a bola para o Vitor, eles se entenderam por ali, Carlos Dátolo, olha a velocidade que o Atlético tenta impor. Marcelo está pressionado ali junto à bandeirinha. Ele contra o Carlos. Aí o Marcelo não quis complicar, não quis inventar. A bola acabou saindo. Zero para o Atlético, zero para o Flamengo. É arremesso lateral. Douglas Santos. Se antecipou e tirou o Everton. Aliás, era o Canteiros por ali, tocando com o Léo Moura. Aí o Gabriel. Quis passar pelo Gemerson e não conseguiu. Douglas Santos. Carlos. Aí os garotos do Atlético vão levando o time ao ataque. Tentava o drible Douglas Santos, não conseguiu. Bate na bola o Marcelo. Manda lá pro ataque. A decisão ali do Leonardo Silva. Matou no peito e saiu. Tentou uma jogada arriscada o Rafael Carioca. E se deu bem, Gemerson. Outra vez o Gemerson. Não teve medo, não teve cerimônia ali para recuar a bola para o Vitor. Dátolo mais uma vez. Começa a ficar com maior posse de bola a equipe do Atlético tentando chegar ao ataque. Agora o Flamengo recupera, ela está com o Anderson Pico. Tentava o lançamento, Donizete tomou, entregou para o Marcos Rocha. Vai avançando pela direita o time atleticano, jogando em casa no Independência. Marcos Rocha tentava o passe, ganha o arremesso lateral. Lateral para o Marcos Rocha. É sempre uma boa oportunidade para o Atlético. Ele tem braço forte e manda a bola direto para a área. Virou uma das armas do Atlético esta cobrança de arremesso lateral do Marcos Rocha. Vem a bola por cima na pequena área, tentou tirar o Paulo Vitor. Na sequência emendou o Everton. O Flamengo só tem o Nixon lá na frente. Contra os dois zagueiros, Leonardo Silva e Gemerson do Atlético. Marcos Rocha de novo. Luan baixinho, correu na área, esperou o cruzamento. Tirou Paulo Vitor. Aí o Donizete disputou de cabeça com o Everton. Bateu Marcos Rocha. Tardelli tenta chegar, tira o Léo Moura. Tenta afastar também o Gabriel. Canteiros completa. A bola não sai ali do campo de ataque do Atlético. Dátolo na frente para o Carlos. Bate na bola o Márcio Araújo. Continua o Atlético tentando, insistindo, batendo na porta, tentando incomodar. Dátolo fica no chão. Pediu falta. Juiz mandou seguir. Mugni. Avança pelo lado esquerdo, marcado pelo Luan. O Luan é um jogador de ataque, mas colabora muito com a defesa. Incansável, Luan. E conseguiu fazer o Atlético tomar a bola. Carlos. Atlético chegando agora com 5 jogadores no campo de ataque. Aí o Tardelli. Ciscou na frente do Leonardo Moura, na linha de fundo, tentou o cruzamento, ela bateu no Marcelo e saiu. A bola cai nos pés do Tardelli, o torcedor do Atlético fica todo animado. A gente sente aquele frisson aqui no Independência. Isso aí, ele está procurando jogar em cima do Léo Moura. O Léo Moura, para o Flamengo, é importante, como eu já falei anteriormente, ter a dobra de marcação. Não deixar o Tardelli sozinho, mano a mano, como se diz na linguagem do futebol, com o Léo Moura. Paulo Vitor grita com a defesa. Outra vez o Dátolo vai para a cobrança do escanteio. Mete na área. Carlos tentou subir. Vai brigar também o Leonardo Silva. Está no chão ali na meia-lua. O Atlético fica com a sobra com o Luan. Dátolo dominou já tentando o drible para cima do Léo Moura. Levou para o pé canhoto. Vai bater. Carlos na área. No canto. Paulo Vitor. O Carlos bateu até colocado. Olha onde foi buscar o Paulo Vitor, hein? Grande defesa do goleiro do Flamengo. Teve mais uma chance claríssima agora o Atlético. Anderson Pico. Tenta reagir o Flamengo. Impedimento marcado, impedimento do Everton. Defesa dificílima do Paulo Vitor. O chute do Carlos não foi forte. Mas foi uma bola difícil de pegar. Olha aí de novo, ó. Como foi buscar lá o Paulo Vitor. O detalhe por todas as câmeras.
E essa foi uma excelente defesa, não tenha dúvida. Talvez a melhor defesa do campeonato. Porque quando o jogador Carlos recebeu essa bola, olhou, o Paulo Vitor ficou parado. Na hora que ele chutou, aí que ele reagiu. Se esticou todinho na pontinha dos dedos, fez uma excelente defesa. Quase pintou o primeiro no Independência. 0 para o Atlético, 0 para o Flamengo. Flamengo que tenta tomar a bola, mostra também muita vontade. É uma característica desse novo Flamengo, dirigido pelo Luxemburgo. É um time que se entrega bastante. Anderson Pico. Ganhou do Carlos, que estava ali na marcação. Depois da tentativa de girar, acabou saindo com bola e tudo. Cobra com muita rapidez lá o Marcos Rocha. O Atlético precisando da vitória para voltar ao G4. Vai ao ataque. Dátolo perdeu. O Flamengo tenta aproveitar com o Mugni. Busca o lançamento na cabeça do Gemerson. Gabriel. Nixon. Posição legal, segundo bandeira. Nixon dominou. Mugni bateu, jogou para a área. De cabeça o Canteiros. Aí o Tardelli sendo marcado pelo Léo Moura. Tardelli levou a melhor. Tá tendo muito trabalho o Léo Moura para parar o Tardelli, que vai para cima. Muitos jogadores do Flamengo na frente dele. Ele pediu falta. O árbitro fez ali o sinal que não, como se o Tardelli tivesse se jogado em frente à área. O torcedor do Atlético, é claro, não concordou. A bola era para o Marcos Rocha, o desvio de cabeça do Everton e a bola saiu. Olha de novo a jogada do Tardelli, ó. A disputa do Tardelli com o Wallace. O árbitro entendeu como jogada normal. Dátolo. Douglas Santos. Aí o Luan. Para na frente do Léo Moura. Dátolo já recebeu, já na área, tocou para o Carlos. Vai tentar girar de novo, ficou difícil para ele. O Flamengo recupera e faz a bola chegar outra vez até o Paulo Vitor. Vai cantando cada vez mais alto o torcedor do Atlético no Independência. É o primeiro tempo de jogo, vamos chegando à metade desse primeiro tempo. Rafael Carioca. Leandro Donizete. Luan. Olha o Douglas Santos passando da esquerda. O Atlético vai chegando com facilidade ao campo de ataque. Outra vez levando perigo. Luan. Luan encontrou o Dátolo livre, livre pela esquerda. Dominou, mandou para o meio, bola passou pelo Tardelli. E é chegando lá do outro lado onde estava o Carlos, mas o Anderson Pico afastou. Olha a tentativa do Dátolo de achar o Tardelli na pequena área. O Tardelli deixa passar, faz o corta-luz, esperando que a bola fosse chegar em boas condições para o Carlos. E o Anderson Pico conseguiu tirar. Outra vez, ó. Tira de perna esquerda, manda pela linha de fundo. Tardelli aproveitou para pegar uma água ali. O Léo Moura conversou com o árbitro. Deu uma peitada no Léo Moura, o Canteiros. Dátolo vai para a cobrança do escanteio. Outra vez os dois zagueiros do Atlético na área. Gemerson e Leonardo Silva, o desvio de cabeça. Luan! Marcelo tentou tirar, acabou tirando toda a defesa da jogada e ela caiu no pé do Luan, que pegou de primeira e mandou pro gol. Outra vez, Léo Moura tentou afastar, não conseguiu, a bola balança a rede e o Atlético tem 1-0 no placar. Mais um gol do Luan no campeonato, quarto gol dele na competição. Ele chama a torcida grita o nome dele, é um dos xodós da torcida do Atlético, Luan. 1 para o Atlético, 0 para o Flamengo. O Atlético atacou mais e foi premiado, Edinho. É um ritmo alucinante, realmente foi premiado porque já merecia o gol. O Luan estava bem posicionado, a posição dele é onde o atacante tem que estar num corner desse, no primeiro pau que colocou. O Marcelo deu uma raspadinha de cabeça e sobrou para ele, ele de chapa de pé. Fez 1-0 para a equipe Atlético Mineiro, com um placar até o momento justo, porque o Atlético está num ritmo muito mais forte que a equipe do Flamengo. 1 para o Atlético, 0 para o Flamengo. O Atlético com esse resultado vai chegando a 61 pontos. A
Atlético teve 4 finalizações até agora. O Flamengo não teve nenhuma. Esse resultado vai recolocando o Atlético no grupo dos 4 primeiros. Vai ultrapassando Inter e Grêmio. Tardelli. De primeira a bola do Douglas Santos. Aí o Anderson Pinto. Torcedor do Atlético reclamou de um possível toque de mão ali do Anderson Pico. Daqui a pouco a gente vai mostrar para você como está agora a classificação do campeonato. Márcio Araújo. Gabriel no meio com Canteiros. Escapa da marcação do Rafael Carioca. O torcedor do Atlético canta o hino do clube. Impedimento Nixon lá pelo lado esquerdo. Aliás, era o Everton, né? Estava impedido lá no lado esquerdo. Olha lá. Um detalhe. Bola recuada e saiu. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Vivo. Internet rápida, onde você estiver, pega bem. Márcio Araújo. Flamengo obrigado a ir para cima, obrigado a tentar reagir no jogo. Jogadores querem mostrar serviço aí pro Luxemburgo, visando a temporada do ano que vem, tentando colocar o Flamengo na melhor colocação possível aí nessas rodadas finais do Campeonato Brasileiro. Chicão já teve ameaçado aí de rebaixamento, esteve em posições pouco honrosas aí na tabela de classificação e agora tá do meio da tabela para cima. Dátolo de novo. Recebeu, tenta passar pelo Wallace. Fica aí o Luan, o autor do gol. Rafael Carioca. Deixa pro Douglas Santos lá no lado esquerdo. Mais uma vez a marcação do Léo Moura. O Josino Ribeiro já informou que o Chicão é uma possibilidade, né, Josino? É, Rogério. Chicão, Léo Moura, Márcio Araújo são jogadores que têm o contrato terminando agora em dezembro. E não sabem se permanecem no clube. Vem o cruzamento, vem a bola por cima. O Alas se tirou. Chicão hoje está no banco. Perdeu um pênalti na partida anterior, o jogo contra o Coritiba. Carlos, pressionado também, falta em cima dele. Já cobrou o Atlético. Tardelli na frente. Marcos Rocha bateu, chutou cruzado a defesa do Paulo Vitor. Cobrou rapidamente o Atlético, surpreendendo a defesa do Flamengo. Está muito afim de jogo o time mineiro. Desviou na bola o Gabriel e ela vai saindo. Olha de novo, ó. Marcos Rocha cobrou para o Tardelli. Esperto, Tardelli devolveu para o Marcos Rocha, que finalizou para a defesa do Paulo Vitor. Tem uma diferença aí de sintonia, de rotação entre as duas equipes, Edinho? Total, total. Já você falou muito, foi muito feliz nessa. O Atlético está num ritmo alucinante, está em 220 e o Flamengo jogando em 110. O Flamengo não consegue se posicionar em campo. Luan, na frente com o Dátolo, recebeu, pode pegar daí. Dessa vez o Paulo Vitor ficou só torcendo, hein? E o Luxemburgo levantou do banco, ficou furioso. Olha lá o Dátolo, ó. Paulo Vitor ficou olhando, né? Ele defendeu com os olhos. Olha lá. E a bola saiu. Vamos ver a classificação do campeonato? Olha como esse resultado do Atlético, essa vitória parcial até agora por 1-0, é importante. Cruzeiro lidera com 70 pontos. São Paulo tem 66. São Paulo não joga hoje pelo Campeonato Brasileiro, já que está jogando com o Nacional de Medellín pela Sul-Americana. Corinthians 63 e o Atlético com 61. Volta a ser o quarto colocado no campeonato. Quase 30 minutos. Mugni. Perdeu e bobeou, hein? O Atlético chegando com o Luan. Vai pra cima, levou pro pé direito. Buscou o canto. E a bola saiu. O Luan passou um tempão, né, Josino? Pra conquistar uma vaga no time titular. Agora ninguém discute, né? Havia muita desconfiança. O Luan era muito pouco conhecido, né, Rogério? Veio da Ponte Preta, jogador que a maioria da torcida não conhecia.
E aí começou a jogar com essa velocidade, com esse cabelo todo, com as entrevistas interessantes, muito inteligente, muito simpático e mostrando futebol. Agora dificilmente sairia da equipe titular do Atlético. E antes também, ó, ele estava muito restrito à direita ou à esquerda. Agora está com liberdade de se movimentar junto com o Tardelli, confunde qualquer defesa, como está confundindo agora a defesa do Flamengo. Como está também aí o Carlos, né? São jogadores que trocam de posição o tempo todo. É Carlos, Tardelli, Luan. É até difícil, antes do jogo começar, distribuí-los em campo, né? Isso aí, o Dátolo também. Dátolo, apesar de não ter menos velocidade e dinamismo que esses jogadores, mas se movimenta bastante. E vem o Douglas Santos e também o Marcos Rocha pela direita. Olha como chega bem o Flamengo lá pelo lado esquerdo. A bola ficou no meio. Rafael Carioca recuou para o Donizete, tentou tirar. Canteiros enganou a marcação do Rafael Carioca, jogou na frente com Everton. Não está valendo, está impedido aí o toque. Mas o Bandeirinha já pegava a posição do Everton depois do lançamento do Canteiros como irregular. Olha aí a bola do Canteiros para o Everton. Aí o Bandeirinha já marcou o impedimento. A partir daí já não está valendo mais nada. É importante ressaltar o sincronismo da defesa do Atlético Mineiro. Compactou, saindo os quatro jogadores na linha da grande área, deixando o atacante do Flamengo em dificuldade. Quase 32 minutos. Primeiro tempo de jogo. O Atlético é um time que tem um desempenho excepcional jogando em casa. 74% de aproveitamento nesse Campeonato Brasileiro, jogando no Independência. Impedimento também do Dátolo. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Conecte Car. Abre cancelas e muito mais. Adquira o seu no posto Ipiranga. Mas a repetição mostrou aí que o Dátolo estava na mesma linha, hein? Impedimento não existiu. Mugni. Anderson Pico. Olha o lançamento do Anderson Pico. Para ninguém. Agora lançou mal mesmo o Anderson Pico. O importante dessa jogada do Anderson Pico foi o domínio do Vitor. Não sei se você reparou. Esse mostra que está treinando bastante, com muita tranquilidade. Normalmente o goleiro não se atreve a executar esse domínio. Só no rachão, aquele rachão de sábado, né, que vale tudo. Leonardo Silva. Também vai tentar uma bola esticada para o Douglas Santos. De primeira na frente para o Tardelli, entrou na área, buscou o drible. Improvisou ali o Tardelli para passar pelo Marcelo. Na sequência, a cobertura do Everton, bola pela linha de fundo. Olha como estava esperto o Tardelli, ó. Como ele enganou o Marcelo. Estava ligado também o Everton. Meio campo do Flamengo estava lá, colaborando com a defesa. É novo escanteio. Bola parada sempre com o Dátolo. Beija a bola. Dá um carinho na bola e vai mandar para a área. Gemerson e Leonardo Silva na área. Leonardo Silva tentou, Gemerson também. Ela ficou com o Paulo Vitor. Tenta sair jogando rapidamente, tenta pegar a defesa do Atlético desprevenida. Olha aí o Anderson Pico. É lateral esquerdo, está no lado direito. Tentou o lançamento na frente. A bola era para o Everton. Outra vez a posição de impedimento. Passando rápido o primeiro tempo. Marcação de impedimento você viu do Alessandro Rocha Matos. Um assistente do quadro da FIFA. O assistente número 1. O Vitor conversa também ali com o adicional. Agora quem não tem pressa, o Atlético, vai vencendo o jogo por 1-0. UFC no combate. Em dezembro tem Cigano, Rafael dos Anjos, Lioto Machida, Renan Barão, Gabriel Napão, Eric Silva, vários outros brasileiros em ação. Tudo no combate. Não perca tempo, assine já. Você curte o Campeonato Brasileiro, 35ª rodada. Daqui a pouco no intervalo vamos falar de outros jogos da rodada. O Campeonato Brasileiro já está na reta final. Vai terminar no dia 7 de dezembro. Marcelo. Márcio Araújo. Anderson Pico muito acionado, se apresentando para o jogo. O lateral esquerdo do Flamengo.
tocou com o Gabriel. Gabriel já pediu de volta, já correu. Disparou ali junto à linha lateral. A arbitragem está marcando falta do Luan, hein? Falta do Luan no Gabriel. Amarelo para o Luan. Não sei se o Josino tem a lista dos pendurados aí do Atlético, né, Josino? Tem, o Luan tá fora, viu, Rogério? Tá fora da lista, né? E essa jogada do Luan, Rogério, era jogada para expulsão. Um carrinho desnecessário e foi com as duas pernas em cima do Gabriel. O árbitro que foi tolerante nesse cartão. Tem a cobrança do Everton por cima, tirou o Marcos Rocha. Rafael Carioca tentou encontrar ali o Tardelli. Tardelli vai insistir, Léo Moura chegou na bola, bateu firme. Tivemos só 4 faltas até agora, hein? Tá rolando bastante a bola aqui no Independência. Uma falta cometida pelo Atlético. E agora a 4ª falta cometida pelo Flamengo no jogo. Chegamos aí à 5ª falta no jogo. Isso com 36, quase 37 do primeiro tempo. Rogério. Oi. Pendurados do Atlético, Carlos, Leandro, Donizete e Pierre, que está no banco. Já o Flamengo é uma turma de 9 entre jogadores titulares e bancários. Chegou lá de passagem o Levir Cup, que está também preocupado com esses pendurados, porque o Atlético tem compromissos pelo brasileiro, tem a final da Copa do Brasil. No brasileiro, o Atlético vai chegando ao G4. Na Copa do Brasil, o Atlético está na decisão. A bola ficou um pouquinho mais complicada para o Paulo Vitor, ele mandou direto para fora. Nada satisfeito Luxemburgo, técnico do Flamengo. Dátolo. Douglas Santos. Dátolo recebeu, 2 em cima dele. Falta cometida pelo Wallace. Olha, ele chega e desloca ali o Dátolo. Dátolo está pedindo para todo mundo ir para a área. Está prometendo um cruzamento perfeito lá o Dátolo. Muito próximo da bola ali o Léo Moura. O Léo Moura está alegando ali que está seguindo a marca do spray que o árbitro fez, né? E o Léo Moura está certo. Quem não está seguindo é o Dátolo, segundo o Léo Moura. Olha a combinação do Leonardo Silva e o Gemerson. Normalmente um zagueiro fica na frente enfrentando as feras e o outro vem livre atrás para tentar a cabeçada. Vamos ver se vai ser assim nesse lance com o Dátolo. Vem a cobrança, mete uma curva na bola. Gemerson tentou de cabeça, ela desviou no Mugni e é escanteio. Mais um escanteio para o Atlético. Tentando ampliar o Atlético, vai vencendo por 1-0. Gol marcado pelo Luan aos 24 minutos. Olha lá, Leonardo Silva e Gemerson. Eles ficam conversando, combinando o tempo todo. A cobrança do escanteio, Luan. Vem a bola para a área, subiu na marca do pênalti. E a arbitragem está pegando falta. Falta de ataque cometida pelo Atlético. Vamos ver se a falta foi do Gemerson ou do Léo Moura. Impressão que foi do Léo Moura no Márcio Araújo, né, Edinho? É, foi do Leonardo Silva. Do Leonardo Silva, perdão. Foi do Leonardo Silva que saiu empurrando e o árbitro viu muito bem. Um gol só até agora no primeiro tempo. Aí o Léo Moura. Canteiros. Léo Moura de primeira, Nixon para o Gabriel. Também tenta chegar em velocidade no ataque o Atlético. Tem até jogadores para isso. Nixon, Gabriel. Nixon de novo. Domina. Vive um bom momento o Nixon. Recebeu a falta. Falta marcada pela arbitragem. O Atlético já finalizou 8 vezes. E o Flamengo não ameaçou nenhuma vez o goleiro Vitor. Anderson Pico. Gabriel. Tá cercado, tá marcado. Ele é obrigado a partir para jogada individual, parte para cima do Luan.
Canteiros toca atrás com o Wallace. Começa tudo de novo lá atrás, o time do Flamengo. Já perdeu a bola, ela ficou com o Rafael Carioca. Correria do Luan. Ele, o Wallace. O Wallace dominou, recuou para o Paulo Vitor. Bateu firme na bola. Tenta mandar lá para o campo de ataque. A bola rebateu, ficou ali com o Marcos Rocha. Recuou para o Leonardo Silva. Tenta o lançamento para o Dátolo. Dominou bonito ali com o pé esquerdo. Ele vai embora e ela sai. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Clear. Ativa a proteção do couro cabeludo. Fim da caspa. Agora o Bandeirinha é quem indicou que houve falta do Dátolo no Anderson Pico. 41 minutos. Primeiro tempo, mal deu para respirar, hein? Primeiro tempo corrido, Adinho. Muita velocidade, muita dinâmica e intensidade da equipe do Atlético, que não está deixando a equipe do Flamengo jogar. O Flamengo toca na bola, já rouba logo essa bola, tem dois jogadores e sai em velocidade outra vez. E agora, para mim, a falta não existiu. Talvez seja até um retrato do que você falou, né? A vontade era tanta, foram dois jogadores do Atlético na bola e acabaram derrubando ali o Canteiros. Donizete e Tardelli. E é um sincronismo muito grande da equipe do Atlético Mineiro, não deixa a equipe do Flamengo jogar. Léo Moura, Nixon e Mugni na área, ele preferiu tocar atrás com o Canteiros. Flamengo toca a bola, mas não consegue ameaçar o gol do Vitor. Mugni matou no peito, girou. Tá valendo segundo a arbitragem, bola do Canteiros lá no lado esquerdo. Nixon, Everton na área pedindo bola pro Canteiros de novo. Ajeitou pro Anderson Pico. Tenta bater, fica no chão. E o contra-ataque do Atlético com o Dátolo. Outra vez o Atlético disparando, chegando. Tardelli tá na frente querendo bola. A bola do Dátolo não foi nem pro Tardelli na esquerda, nem pro Marcos Rocha na direita. Ficou todo mundo reclamando com o Dátolo e ele se explicando. Acho que a intenção dele era achar o Tardelli mesmo. Aí ele esperou que o Tardelli, quer dizer, primeiro que ele atrasou, ele errou. Mas ele esperou que o Tardelli fizesse a diagonal nas costas do Marcelo. O Tardelli não fez. Tardelli de novo. Dessa vez perdeu a bola para o Márcio Araújo. Ela ficou com o Canteiros. Lançamento do Canteiros. Impedimento lá no lado esquerdo, impedimento do Everton. Os jogadores do Flamengo começam a se irritar com o Bandeirinha aí, o Alessandro Rocha Matos. Mas até agora ele não errou. Vamos ver se nesse lance aí, ó, na hora do lançamento. No meio ali estava o Nixon em posição de impedimento, mas a bola foi lá na esquerda pro Everton. Dátolo. Carlos tenta dominar, não consegue. Deu sorte o Atlético, a bola sobrou com o Luan. Deixou pro Douglas Santos na área, driblou. Foi pro chão, é pênalti! Pênalti de Léo Moura em Douglas Santos do Independência. Um veterano, Léo Moura, de 36 anos, botou no chão o Douglas Santos, o garoto do Atlético. Olha lá de novo, ó. Ele vai para cima, o Léo Moura com a coxa direita, teria deslocado o Douglas Santos. Veja aí, Edinho. É claro que foi perto. O Léo Moura, um jogador experiente, de 36 anos, como você falou, primeiro que não pode ficar sozinho, vem falando isso o primeiro tempo inteiro. Tem que ter sempre a dobra de marcação. Sozinho não pode ficar com as pernas paralelas e abertas, ainda mais com um jogador vindo para cima. Então, o Douglas Santos tocou no fundo e só esperou o contato. O Léo Moura não conseguiu virar, teve o contato, e o árbitro marcou o pênalti. Tardelli vai para a cobrança, com a torcida já gritando o nome dele. Autorizado pelo árbitro, pode marcar o segundo Atlético. Tardelli toma pouca distância, autorizado pelo árbitro, correu, bateu! Gol! Do Atlético! Diego Tardelli aos 44 minutos! Foi pro lado certo o Paulo Vitor. Chegou a resvalar a bola, mas ela morreu dentro do gol. O Atlético amplia, Tardelli de pênalti. 2 para o Atlético, 0 para o Flamengo no primeiro tempo. Comemora o Tardelli. De pênalti, o Atlético vai ampliando a vantagem. 10º gol do Tardelli no Campeonato Brasileiro. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu.
Brahma. Sócio torcedor ganha desconto em Brahma. Torcedor do Atlético provoca o Flamengo. Um primeiro tempo amplamente dominado pelo Atlético, que agora faz uma vantagem de 2 gols. Canteiros. Gabriel recebeu, ameaça bater. Canteiros de novo. Toca a bola. O Flamengo não chuta. Luan fez o primeiro do Atlético. Tardelli marcou o segundo. Léo Moura. Agora é boa a jogada do Flamengo pela direita. Mas ela está na mão do Vitor mais uma vez. E o árbitro Flávio Rodrigues de Souza apita pela última vez no primeiro tempo. 2 para o Atlético, 0 para o Flamengo. Está em êxtase o torcedor atleticano. O tempo todo lembrando da semifinal da Copa do Brasil, quando o Atlético também eliminou o Flamengo do Luxemburgo. E agora vai fazendo 2-0 com Luan e Tardelli. A transmissão do Campeonato Brasileiro tem apoio de Caixa, quem poupa, realiza. Poupe você também. Novo Palio 2015, sempre do seu lado. Vivo, internet rápida onde você estiver, pega bem. Connect Car, abre cancelas e muito mais, adquira o seu no posto Ipiranga. Clear, ativa a proteção do couro cabeludo, fim da caspa. E Brahma, sócio torcedor ganha desconto em Brahma. Comandante, estamos sem combustível. A comida também acabou. A luz do óleo acendeu, senhor. Estamos sem lubrificante. E este é o nosso último copo d'água. O que a gente faz, senhor? Smith, toca pro posto Ipiranga. Mas, senhor... Meu querido, não contesta. Aproveita que é descida e joga na banguela, meu irmão. Quer um lugar completo? Pergunta lá no posto Ipiranga. Tem medo de aranha, mas é meu amigo. É o cão chupando manga, mas é meu amigo. Ele é desuntado, mas é meu amigo. Pode até estar possuído, mas é meu amigo. Tem pizza no sovaco, mas é meu amigo. Ele é braço curto, mas é meu amigo. Meu amigo. O amigo perfeito existe. Novo Palio 2015, sempre do seu lado. Agora com taxa zero. Aproveite. Os homens são mais vulneráveis ao ataque da caspa, que insiste em voltar. De novo. E de novo. Mas eu não tenho medo, porque eu uso Clear Man. O novo Clear Man contém Bionutrium 10, que ativa a camada de proteção natural do couro cabeludo. É o fim da caspa. Novo Clear Man, o fim da caspa, ou seu dinheiro de volta. Eu não tenho nada a esconder. Poupança na Caixa e ganha uma cartela com os adesivos dos poupançudos bons de bola. Verifica se está tudo ok lá o Flávio Rodrigues de Souza. Ajeita ali o cronômetro. O Atlético não mexeu para a etapa final, está dando a saída.
Vamos lá para mais 45 minutos. 2 para o Atlético, 0 para o Flamengo. Foi o placar no primeiro tempo. O Atlético fazendo 2 a 0 na primeira etapa e o Flamengo mudando para a etapa final para tentar começar a jogar, Edinho. Tentar se equilibrar no meio de campo. A configuração nova do Flamengo de colocar mais jogadores de ataque, 2 volantes só, parece que nesse jogo de hoje não está dando certo. Agora ele volta a configuração e libera um pouquinho mais o Márcio Araújo, o Canteiros também, e deixando o Amaral à frente da zaga. Fica com 3 volantes o Flamengo. Embora o Canteiro saia bastante, né, Edinho? Joga muito do meio para frente, um jogador que tem uma capacidade de criação também, né? É, o Amaral também, Márcio Araújo também, que é um jogador, um segundo volante, mas nessa configuração ele tem a característica de sair um pouquinho mais, a liberdade de sair um pouquinho mais. O Atlético, que está bem no jogo, chega de novo ao ataque. A bola do Tardelli para o Marcos Rocha, ela correu e acabou saindo. Marcos Rocha é sempre uma opção ofensiva para a equipe do Atlético. Aliás, esse time do Atlético, montado pelo Levir, é altamente ofensivo. Está sempre buscando gol. Bate forte na bola o Paulo Vitor. Tenta mandar lá para o campo de ataque. Tentou subir o Nixon. Bola explodiu no peito do Leonardo Silva. E o recuo feito pelo Marcos Rocha para o Vitor. No meio da semana que vem, o Atlético vai enfrentar o Cruzeiro no Mineirão. A finalíssima da Copa do Brasil. E é claro, a torcida do Atlético está ansiosa também para esse jogo da próxima quarta. Aí o Leonardo Silva deixa passar e entrega para o Jemerson. Leonardo Silva de novo. Os dois se entendem ali. O garoto Jemerson e o experiente Leonardo Silva. Fala com Douglas Santos. Aí o Tardelli buscando o jogo no meio campo. Recebeu, entregou para o Douglas Santos. Vai embora o Tardelli, vai em velocidade, tenta entrar na área. A bola explodiu no peito do Marcelo. Canteiros abusou. Driblou ali na entrada da área. Everton na correria do Nixon. E a posição de impedimento do Nixon. Vários impedimentos do jogo de jogadores do Flamengo. E aí é mérito da defesa que está saindo na hora certa ou é falha dos atacantes? As duas coisas. Olha. Agora, nesse lance específico, foi mérito do Leonardo Silva, porque ele percebendo que o Gabriel estava à frente e o Everton atrasou, ele se adiantou, deixando o jogador em impedimento. Matou na canela lá o Donizete e a bola saiu. Aí o técnico Levir Cup que está cogitando renovar o contrato dele com o Atlético. Ficou 7 anos no Japão e essa volta tem sido maravilhosa para o Levir, né? Botou o time na final da Copa do Brasil, está botando o Atlético de volta ao G4 do Campeonato Brasileiro. Em uma de suas entrevistas, Rogério, chegou a dizer que estava pensando numa aposentadoria, em descansar do futebol e não renovaria com o clube algum, não assinaria com nenhum clube. Mas depois mudou e está pensando sim em renovar com o Atlético. Vem o cruzamento, a bola por cima. Ela passou pelo Carlos e vai saindo. O árbitro vai mandar voltar? Pelo jeito sim, né? O árbitro disse que não autorizou. Aí o Flamengo vai ter uma chance de caprichar um pouco mais ali com o Canteiros. Everton passou, Canteiros bateu. Ela toca na cabeça ali do Rafael Carioca. Dátolo. Tenta disparar pelo lado esquerdo, pode ter o auxílio ali do Tardelli. Quis tocar para o Douglas Santos. Arrumou apenas o arremesso lateral para a equipe do Atlético cobrar. Aí o Diego Tardelli, jogador de intensa movimentação. Garoto Jemerson entrega ali com o Donizete. Dátolo já recebeu. Douglas Santos para o Tardelli. Rafael Carioca. Passou muito tempo machucado. Está tendo a oportunidade de começar jogando. Luan. Vai para cima. Everton vai recuando. Aí o Luan vai pelo meio. Tardelli ameaça bater. Ajeitou. Tocou para o Luan na área. Saiu na frente do goleiro. Paulo Vitor defendeu. Douglas Santos. Grande jogada do Atlético. Bateu de longe, Douglas Santos. Paulo Vitor de novo. Outra vez trabalhou o goleiro do Flamengo. Trabalhou bem.
chute violentíssimo do Douglas Santos de fora da área. Já acertou o travessão no primeiro tempo, agora obrigou o goleiro do Flamengo outra vez a sujar a camisa. Dátolo se esforça para evitar o lateral. Olha de novo, ó, o chute do Douglas Santos e a defesa do Paulo Vitor. E sem falar no pênalti sofrido, né, Rogério? Jogador importantíssimo no primeiro tempo e agora no segundo também. É jogador da seleção brasileira sub-21, o Douglas Santos. Anderson Pico. Canteiros. Dominou com categoria, tocou para o Everton. Ela passou entre as pernas do Everton e ficou lá com o Vitor. Manda lá para o meio campo para o Tardelli. Flamengo recupera, o Flamengo na tentativa de incomodar, tenta aparecer um pouco mais no ataque na etapa final. Está perdendo o jogo, o Atlético vence por 2-0. Marcelo. Léo Moura. Aí no meio o Amaral. Está descansado, entrou aí no segundo tempo. Esforço do Tardelli valeu a pena, o Atlético recuperou. Ela ficou com o Dátolo. Tentou jogar na área para o Carlos, não conseguiu. O Atlético tenta de novo com o Marcos Rocha. Dátolo está aberto na direita. A bola é com o Luan pelo meio. Tardelli está ao lado dele. Deixou passar o Tardelli. Canteiros dominou. E aí o Flamengo vai chegando agora livre pelo lado esquerdo. O Everton já disparou. O Atlético tenta se recompor, se reorganizar na defesa. Gabriel contra dois. Dividiu com o Leandro Donizete. É falta para a equipe do Flamengo cobrar. Falta do Donizete no Gabriel. Vamos ver se foi falta mesmo, Edinho. O contato existiu, a falta também existiu. O Donizete foi com uma força desproporcional e o Gabriel leve, tocou e depois, quando houve contato, ele caiu e o árbitro marcou muito bem. Uma falta perigosíssima. E tá lá Canteiros, está lá Márcio Araújo, está lá Anderson Pico. São as opções do Flamengo para a cobrança. Aí nenhuma dúvida que é para bater direto, né? Anderson Pico costuma chutar forte. Canteiros muito próximo da bola. Canteiros na cobrança. A bola explodiu na barreira e vai embora. É escanteio para a equipe do Flamengo cobrar. O próprio Canteiros está ali procurando uma bola para bater o escanteio. A gente pode, será, contar como primeira finalização do Flamengo no jogo? Não chegou aí no gol, né? Bateu na barreira. Escanteio para o Flamengo cobrar com Canteiros. Vem a bola por cima, no alto. Tirou o Gemerson. Completou o Rafael Carioca. Amaral conseguiu passar pelo Luan. O Luan brigou pela bola de novo. Bate o Léo Moura. Rafael Carioca, olha a correria do Carlos para o Tardelli, sempre perigoso o Tardelli, correu mais que a bola agora o Tardelli, a bola ficou, ele foi e o Amaral consegue recuar para o Paulo Vitor. Será que o jogo vai mudar no segundo tempo? No primeiro tempo o Flamengo jogou no contra-ataque, agora o Atlético tem o placar, chapéuzinho do Rafael Carioca. Bate o Luan, agora é o Flamengo é que é obrigado a partir para o ataque. E o Atlético pode se dar ao luxo de esperar e puxar um contragolpe. Será, o Edinho? Também. O Atlético tem essa característica também, né? Agora, só que o Flamengo não consegue ser envolvente. Não consegue colocar essa bola no pé e vir para cima do Atlético. O Atlético tem um ritmo alucinante e já tá, vai para frente de novo. Os gritos de olé, o Flamengo faz chegar a bola ao lado esquerdo. Tardelli. O Atlético não deixa o Flamengo tocar na bola. Recuo para o Rafael Carioca. Leandro Donizete para o Luan. Aí o torcedor. Aos gritos de olé, vai vendo o Atlético outra vez buscar o ataque. Pelo lado direito com o Marcos Rocha. Tentou jogar para a área para o Tardelli. Ajeitou para o Dátolo. Na hora de bater foi travado. O Carlos tenta girar. Pressão do Wallace em cima dele. Anderson Pico fica com a bola. Finalmente recupera a posse de bola o Flamengo. O torcedor do Atlético aplaudiu agora o time. Passou um bom tempo com a posse de bola e vai chegando de novo. Dátolo bateu de fora, bateu fraquinho e ela saiu.
Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Caixa, a vida pede mais que um banco. De novo, o chapeuzinho do Rafael Carioca. E na sequência, o chute sem maiores pretensões do Dátolo. São lances desse segundo tempo de jogo. Rodada vai continuar amanhã com Fluminense, Chapecoense, Grêmio e Cruzeiro. Palmeiras vai enfrentando o Sport. O novo estádio do Palmeiras. Arena Palmeiras está 0-0. Marcos Rocha. Luan. Aí tocou. Marcos Rocha não correu. O Luan tá lá, ó. Fustigando, atrapalhando o Paulo Vitor. De cabeça o Leonardo Silva. Leandro Donizete bateu esquisito na bola. Deixou a complicação ali pro Jemerson. Foi esperto e tomou a bola o Márcio Araújo. Léo Moura passou na direita, pediu bola. Márcio Araújo preferiu o Canteiros, que deixou pro Everton. Amaral. Flamengo em busca do primeiro gol. Anderson Pico. Torcedor do Atlético vaia. Anderson Pico se afogou e entregou a bola de graça. A maior cobertura do Brasileirão está aqui. E no domingo tem Flamengo e Criciúma, 5 da tarde, horário de Brasília. Jogo exclusivo do Premier Futebol Clube. Rafael Carioca. Tardelli. Rafael Carioca de novo. Aí o Luan. Viu muito bem a passagem do Marcos Rocha pela direita. Olha, o Tardelli já recebeu na área. Marcelo atrás dele, tenta bater o Tardelli. Bola rebateu no Marcelo, Tardelli vai tentar de novo, tenta encurtar o espaço à defesa do Flamengo. Tardelli está lá pelo lado direito. Rafael Carioca. A bola estava lá perto da grande área. Foi recuada até o meio campo. Tardelli para o Luan. Olha a velocidade do Luan. Ameaçou pedalar, tocou Carlos. Gol! Impedido. Impedido o garoto Carlos depois do passe do Luan. Alessandro Rocha Matos levantou a bandeira. A gente vai poder ver o lance de novo, hein? Olha a bola do Luan e a posição do Carlos, hein? Impedido ou não, Edinho? Não, não estava impedido. Agora sim, interessante é a articulação da jogada. Você falou até que o Tardelli colocou a bola para trás para recomeçar o jogo. Articularam e o Luan foi na linha de fundo, fez o cruzamento e não estava fora de jogo. Fica nítida a impressão de mesma linha, né? O Wallace dando condições para o Carlos na hora da finalização. Anulado o gol do Atlético, seria o terceiro. Everton tentou passar pelo Marcos Rocha, não conseguiu. O Everton tentou a caneta, o Marcos Rocha deu troco, o Luan. O jogo fica quente ali naquele lado do campo. Ela vai sobrando com o Carlos e o árbitro agora para. O árbitro para para acalmar a partida, que estava tranquila até agora. O jogo deu uma esquentada aí. Tentativa de caneta de um lado. Revide do outro. Olha lá, ó. Luana disputa com o Anderson Pico. O banco do Atlético. Turma do banco já se levantou, revoltada. A torcida pega no pé também do árbitro, Flávio Rodrigues de Souza. Aí é a questão da rivalidade, né, entre os dois times. O torcedor do Atlético, é claro, faz questão de uma vitória a mais ampla possível em cima do Flamengo. O Flamengo, a essa altura, não briga por Libertadores, não briga contra o rebaixamento, mas tenta reagir no jogo. Tem que dar satisfação a uma imensa torcida, o time do Flamengo em campo. E a rivalidade provoca alguns lances um pouco mais ríspidos. 2 para o Atlético, 0 para o Flamengo. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Novo Palio 2015, sempre do seu lado. Paulo Vitor precisou de atendimento. O árbitro deve ter adorado, né? Porque acalmou o jogo. Olha de novo, ó. O Wallace estava lá na disputa com o Luan e dando condição para o Carlos. Gol mal anulado. E os jogadores do Flamengo conversando no meio do campo, tentando ajustar alguma coisa que tá tudo errado pro Flamengo. Só o Atlético joga nesse segundo tempo também. Tá
a próxima rodada. O Flamengo vai pegar o Criciúma. O jogo vai ser no Castelão. O Flamengo fazendo dinheiro agora, né? Nessa reta final do campeonato, já que não tem maiores ambições. Vai jogando fora do Maracanã. E o Atlético, por sua vez, vai pegar no sábado o Internacional do Beira-Rio. É uma disputa diretíssima por um lugar no G4. Everton. Toca a bola o Flamengo. Já estamos no segundo tempo. Temos 15 minutos nesta etapa final. Domínio de bola do Nixon. Com dificuldade ele tenta avançar e recebe a falta. Falta no Nixon. Olha aí de novo. Falta do Rafael Carioca. Cobrou rapidamente o Flamengo. Outra falta marcada. Luan e Tardelli marcaram no primeiro tempo. Luan de pé direito, dentro da área, e o Tardelli cobrando o pênalti. Canteiros. Wallace. Daqui a pouquinho, o Flamengo vai fazer mais uma mexida. Aliás, vai fazer duas mexidas de uma vez, hein? João Paulo e Luiz Antônio. Luiz Antônio, volante. João Paulo lateral. Sai o Anderson Pico, Rogério. Vamos ver quem sai depois. O João Paulo entrou no lugar do Anderson Pico. E saiu o Márcio Araújo, né, José? E Márcio Araújo. Com 15 minutos, o técnico Luxemburgo já queima as três alterações. O Luxemburgo tem disso, né, Edinho? Quando não está satisfeito, ele não fica segurando a alteração, não. Ele troca mesmo. Não fica em cima do muro, não. Mas ele entendeu que o Anderson Pico não estava bem, ou estava até nervoso devido àquela falta que ele fez no Luan. E o caso do Luiz Antônio é só para equilibrar a equipe, porque tirou o Márcio Araújo, que vinha fazendo essa função de terceiro volante. O Luiz Antônio é a mesma coisa. Dátolo bateu, jogou para a área. Luan! E é de Luan, manda a bola pro gol. E se machucou, hein? Olha a jogada do Dátolo. Posição claríssima do Luan. Emendou de pé direito. E acabou se chocando ali. Aparentemente. Não, já pediu substituição. Trave, o Luan, hein? Bateu com as coxas na trave. Não sei se chegou a bater também com o rosto na trave. Olha aí mais uma vez. Bateu com a coxa na trave o Luan. Ele marca o segundo gol dele no jogo. 3 para o Atlético, 0 para o Flamengo. A raça do Luan. Olha com que vontade ele chega. Um bolão também do Dátolo. Bola rasteira. Ficou para o Luan só escorar para o gol. E aí ele tropeça e deu azar, né? Acabou se chocando na trave. Está precisando de atendimento. Está todo torto lá o Luan. E vai ser substituído. Quem vem aí, Josino? É o Dodô, Rogério, que vem brilhando, já marcou 2 gols. Está muito feliz porque diz que a torcida do Atlético já o está reconhecendo nas ruas. Dodô. Não parece nada mais sério lá com o Luan. Não sei se ele vai ainda querer voltar, né? Mas o Dodô já está conversando com o Levi ao lado do campo. O Luan caiu de novo, Josino. Desabou de novo. Desabou de novo, Rogério. Atendimento médico nesse momento. Ele chegou com muita rapidez e acabou se chocando com a trave. A torcida volta a gritar o nome do Luan. O torcedor do Atlético adora o Luan e ele não volta mesmo não, hein? Saiu e entrou o Dodô, que é um jogador jovem, mas que está agradando. Já fez alguns gols bonitos aí nesse início de trabalho dele como profissional do Atlético. Toma a bola o Marcos Rocha. É falta para a equipe do Flamengo cobrar. 3 para o Atlético, 0 para o Flamengo. Copa do Brasil, no último jogo entre eles, o Atlético goleou o Flamengo por 4-1. João Paulo tocou para trás, bateu na pequena área, a bola está viva e saiu. O atacante Carlos estava na pequena área para tirar.
Olha lá. Foi ele quem bateu, a bola passou entre as pernas do Vitor. Impressionante como essa bola não entrou. Escanteio cobrado pelo Everton. Vem por cima para a área, Gabriel. Flamengo tenta mostrar que está vivo. Amaral jogou para fora. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Vivo, internet rápida, onde você estiver, pega bem. Olha de novo o lance aí, o Carlos tirou, ele quis chutar a bola para frente, ela foi para trás, passou entre as pernas do Vitor. O Vitor nem viu a bola passando. Dodô está em campo no lugar do Luan. O Atlético tem esse apelido por causa do Dodô famoso, né, o Josino? É, conversei com o médico do Atlético, trocou os vícios. E o Luan também saiu com muitas dores, reclamando de dor. E vai ser reavaliado depois com mais calma, Rogério. Ok. Dátolo. E o Dodô do Atlético falou que tem esse apelido desde pequeno. O pessoal falava que ele parecia com o Dodô, jogou no Botafogo, jogou no São Paulo. Ficou conhecido como artilheiro dos gols bonitos. E os gols do Dodô também têm sido bonitos. O novo Dodô. Olha a jogada do Douglas Santos. Cruzamento era para o Carlos. Tenta tirar o Marcelo. O que é que o Atlético perde com a saída do Luan? Se é que perde, o Dodô tem agradado tanto, Edinho? É, perde em velocidade, dinamismo, né? Na marcação do jogador que ajuda na transição, não só ofensiva como defensiva. Agora, o Dodô tem que, parece que é uma outra característica, né? Claro que o Atlético perde nessa dinâmica de jogo. O Atlético conseguiu 6 jogadas na linha de fundo contra 2 do Flamengo. E numa dessas jogadas pintou o gol do Luan. O terceiro do Atlético. 2 gols do Luan, 1 gol do Tardelli. Atlético 3-0 em cima do Flamengo. Aí o recuo para o Paulo Vitor. Leva para o pé esquerdo, entrega para o Wallace. Rogério, diga. Só para fazer justiça, doutor Otaviano Oliveira é o médico que hoje atende aqui o Atlético. Falta em cima do João Paulo. Torcedor do Atlético volta a cantar o hino do clube. Amaral. Tenta mostrar que também pode estar presente no campo de ataque o Flamengo, mas já fica sem a bola. O Atlético recupera ali com o Tardelli. Mas o árbitro vai parar o jogo para atendimento ao Gabriel. Tomou uma pancada ali no pé esquerdo do Gabriel. Tomou um pisão ali do Jemerson. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Connect Car. Abre cancelas e muito mais. Adquira o seu no posto Ipiranga. Marcos Rocha, Dátolo. O Wallace jogou o Dátolo para fora do campo, hein? Mas o árbitro não deu falta, não. O assistente deu falta, mas o árbitro não acompanhou, não. Ignorou, né? Gabriel tentou a enfiada lá na direita para o Léo Moura. O Léo Moura com 36 anos não chegaria, né? Nem se tivesse 20, chegaria, né? O passe não foi bom. Não, porque ele tinha que esperar um pouquinho mais o Léo Moura chegar, mas ele se precipitou, deu um passe muito forte e o Léo Moura estava muito atrás. Jemerson. Douglas Santos. Olha a bola do Douglas Santos na frente, era para o Tardelli. Você viu o Marcelo tomando, tocou para o Amaral. Lançamento para o Nixon. Batalhando pela bola, não deixa sair o Marcos Rocha. Ela bate no Nixon e sai. Então, isso é tiro de meta para a equipe do Atlético cobrar. Atlético já esteve em terceiro lugar no campeonato, na história desse campeonato. E o Flamengo começou a rodada em 8º lugar. A melhor colocação do Flamengo desde que o campeonato começou. Vai caindo agora para a 9ª posição. Dodô tentou a jogada, Marcelo tomou. Gabriel. Amaral.
Amaral. Everton. Sempre a esperança de jogada criativa ali para o time do Flamengo. João Paulo tocou para o Wallace. Vai recuada intermediária para o Paulo Vitor. Wallace de novo. Está complicado para ele, hein? Está cercado. O Luan agora estava sendo atendido ali atrás do gol. Se levantou, está indo para o vestiário. Mas resolveu ficar no banco. Está voltando aqui para o banco. E a torcida não cansa de gritar o nome dele, né, José? Que prestígio. Cheio de moral, hein, Rogério? Ele fez o gol que deu ao Atlético a classificação em cima do Flamengo na Copa do Brasil. Fez o quarto gol, o gol que classificou o Atlético na semifinal da Copa do Brasil. Douglas Santos, o tempo vai passando. Temos aí 25 minutos. Olha a bola para o Tardelli, velocidade do Tardelli. Bola saiu, está marcado o escanteio. Ele joga na frente, aposta na própria velocidade. Escanteio já cobrado. Dátolo levou para o pé canhoto, tentou levantar para a área. Douglas Santos na área, para o Dodô, para o Douglas Santos. Tirou Léo Moura. E olha o Flamengo no contra-ataque aí com o Gabriel. Vai sozinho lá pela direita. Olha quem voltou para marcar, o Tardelli. Joga a bola para fora. E aí, o Tardelli, que já tem um prestígio imenso com a torcida, quando faz esse papel de operário aí na defesa, fica com prestígio nas alturas, né, Edinho? Isso aí, mostra o comprometimento que tem o atleta com essa equipe. Agora foi muito inteligente, desde tentar logo roubar essa bola, pegou a frente, tirando a velocidade do jogador do Flamengo. Expressão serena lá do Luan, chocou com a trave no lance do terceiro gol, teve que ser substituído. João Paulo, pela expressão do Luan ali no banco, não parece um problema muito mais sério, uma contusão mais séria, né? Marcos Rocha tomou. Tá querendo mais o Atlético, hein? Chegando com o Dátolo. Fez dois gols do primeiro tempo, um gol na etapa final. Jogada do Tardelli. Garoto Dodô tá pedindo ali no meio da zaga. Tardelli parou, prendeu, entregou com o Rafael Carioca. Olha aí o Dodô. Recebeu, rolou para o Tardelli. Na frente o Dátolo, Dodô na área, bateu! Gol! O quarto gol do Atlético de Independência! É do garoto Dodô, que está iluminado, hein? Recebeu na área, tentou tocar por baixo do Paulo Vitor e ela foi morrer dentro do gol. Mais um gol do Dodô no campeonato. Mais um gol do Atlético no jogo. A bola passou entre as pernas do Paulo Vitor. 4 para o Atlético, 0 para o Flamengo. Esse Dodô tem futuro, hein? Goleada atleticana no Independência, Edinho. É, mas a defesa não tem o que fazer. A equipe do Atlético envolvente. Toques rápidos, um toque só na bola. O Dátolo viu, deu o Dodô que vinha em velocidade, tocou para ele. Agora a infelicidade do Paulo Vitor, que se jogou para trás. Poderia defender porque a bola foi em cima dele. Mas isso não tira a qualidade, a beleza da jogada do Atlético. 3 gols em 5 jogos nesse Brasileirão do Dodô, Rogério. Em 5 jogos, marcar 3 gols. Os 2 primeiros foram muito bonitos. Dessa vez ele tocou entre as pernas do goleiro. Está surgindo como promessa do Atlético Dodô. E que pesadelo para o Flamengo, hein? Foi eliminado pelo Atlético na Copa do Brasil com uma goleada. Agora vai sofrendo outra. Dessa vez pelo Brasileirão. Wallace. Zagueiro do Flamengo levando o time à frente. Carlos. João Paulo brigou e tomou. Marcos Rocha. Pro Tardelli. É Tardelli contra Marcelo. Tardelli tomou a frente, tomou a bola. É só arremesso lateral para a equipe do Flamengo. 4 para o Atlético, 0 para o Flamengo. Torcedor do Atlético vive uma noite especial.
Everton. Olha a bola do Canteiros, bola comprida. E ela ficou com o Vitor. Parece que o torcedor está gritando, freguês voltou, né? Provocação para os torcedores do Flamengo, que estão em cima aqui, né? Onde estão as cabines, onde normalmente fica a torcida visitante aqui na Independência. E arremesso lateral para o Atlético. E tem torcedor do Atlético gritando mais um. Nessa altura, né, Edinho? O Atlético parece mais perto de um quinto gol do que o Flamengo do primeiro. Me parece que o Atlético esteve perto de só um gol, porque o Flamengo em nenhum momento jogou para fazer gol. Dificilmente, a gente não viu nenhuma defesa do Vitor até então. Pleno domínio da equipe do Atlético Mineiro. E o Atlético põe um jogador velocista, Rogério, Marion. Vamos ver quem sai. É, e aí é uma aposta no contra-ataque, apostar no desespero do Flamengo indo ao ataque para tentar descontar de qualquer maneira. Marion, que foi uma das revelações do último Campeonato Mineiro, vem aí. Sai o Carlos. Tentava a jogada lá o time do Flamengo. É o abatimento lá do Everton. Escanteio para a equipe carioca. Vai o Gabriel para a cobrança. Mesmo no escanteio, o Flamengo manda pouca gente para a área. Léo Moura, Gabriel, tenta caprichar agora, manda por cima. A sobra, Nixon! Por cima do gol! E o Nixon estava livre quando recebeu a bola. Olha a posição dele. Parecia impedido, hein? Não, estava impedido. O assistente levantou a bandeira. Só que a bola foi para cima. Olha só, marquei impedimento. O árbitro acompanhou o assistente. Sai o Carlos, entra o Marion. A torcida do Atlético gosta do Marion. É driblador, é jogador de velocidade. Segunda alteração no Atlético. O Flamengo queimou as três logo aos 15 minutos da etapa final, já não podia fazer alterações. Leonardo Silva, falta nele. Falta do Canteiros no Leonardo Silva. Olha, o Atlético pode aplicar uma goleada histórica no Flamengo, hein? Vence por 4-0, tem amplo domínio do jogo, tem a posse de bola. Troca passes com facilidade em campo o time mineiro. Marcos Rocha. Ganhou ali do João Paulo, vai embora ainda o Marcos Rocha. E a bola acabou saindo, ultrapassou a linha lateral. Lances do jogo no Estádio Independência. Que tem outra vez o Atlético tentando chegar ao ataque com o Marcos Rocha. Amaral foi lá e tomou. Canteiros. Rogério. Donizete. Marion. Daqui a pouquinho informação do Josino Ribeiro. A de olho ali no técnico Levi Cup, que está ao lado do campo. Bem tranquilo, né, Josino? É, tá tranquilo. Preocupado com o Marcos Rocha, que veio aqui agora e disse para ele: vou sentir cãibra, vou sentir cãibra. A cãibra avisa assim, Edinho? Avisa que tá chegando? Nunca vi isso, não. Primeira vez. Agora que ele tá correndo bastante, ele tá, né? Não só ele, o time inteiro tá correndo bem. Léo Moura. Pro Gabriel. Aí a bola com o Amaral. Tenta se encaixar em campo o time do Flamengo. Vai sofrendo uma dura derrota. Olha a enfiada de bola na frente para o Nixon. Frente a frente com o goleiro. Bateu! Subia a bandeira. Já não valia. Mas o Vitor aproveitou para fazer o cartaz dele. Com a torcida atleticana nessa noite. Estava impedido o Nixon. Tardelli. Marion. Torcedor do Atlético agora grita o nome do Vitor. Pouco apareceu no jogo o Vitor, né? E agora pode
num lance já invalidado, mostrar também a sua elasticidade. Foi o oitavo impedimento do Flamengo no jogo. Olha o lançamento para o Tardelli. E a bola está lá com o Paulo Vitor. Tardelli também estava impedido. Segundo o Bandeirinha. O jogo seguiu. Léo Moura. Flamengo vai à frente, vai ao ataque. O Atlético recua. Torcedor do Atlético não para de cantar. O Flamengo tenta descontar. Goleada atleticana em cima do Flamengo em Belo Horizonte. Amaral, 35 minutos. Everton, obrigado a recuar com o Amaral. Fica sem opções para uma jogada mais ousada o Flamengo. E perde a bola. Tá aí o Marion. Entrou para essa jogada rápida. Ele vai para cima e fica no chão. É falta para a equipe do Atlético cobrar falta no Marion. Daqui a pouquinho tem mudança no Atlético. Ananias marca para o Sport. Ananias marca para o Sport na inauguração da Arena Palmeiras. Palmeiras vai perdendo por 1 a 0. Vai se complicando, vai sendo seriamente ameaçado de rebaixamento Palmeiras. Ainda está fora do grupo dos quatro últimos. Mas o risco vai crescendo e vai perdendo em casa o Palmeiras. Sai o Dátolo, Josino. É, já que a câimbra não avisa, como disse o Edinho, Marcos Rocha permanece. Sai o Dátolo, camisa 95, volante Eduardo em campo. Olha ele aí. Tocou com o Marion. É mais um garoto. É mais um jogador formado na base do Atlético, o Eduardo. Tentou tomar a bola, já cometeu falta. Olha como chega o Eduardo. O Flamengo está lá no campo de ataque. Wallace manda o time inteiro para frente, o Flamengo tentando descontar. Marcelo. Léo Moura para ali na frente do Tardelli. Canteiros. Domina, tenta avançar. Gabriel estava na posição de impedimento. Realmente, como citou aqui o Edinho, bem treinada a defesa do Atlético para fazer a linha de impedimento, né, Edinho? É importante ter um comando e parece que o Leonardo Silva está comandando a defesa do Atlético. Léo Moura. O Atlético já recupera. Eduardo. Marion está na direita, pediu bola. O Eduardo confiou ali na velocidade do Marion. É difícil para ele, ele toca atrás com o Eduardo. Tentava um passe de efeito o Leonardo Silva. Você vê, o Atlético está ganhando por 4 a 0. O Leonardo Silva estava lá perto da área adversária. Marcos Rocha passou pelo Nixon e tocou no meio. Leandro Donizete. Está em estado de graça o Atlético e vai fazendo um grande jogo. Marion vai para cima. Outra vez tenta encarar a marcação, a bola ficou. Marion fica sem a bola, o Wallace toma, finalmente respira ali a defesa do Flamengo. Canteiros, 38, quase 39 minutos. O Atlético fez 2 gols no primeiro tempo com Luan e Tardelli e marcou mais 2 no segundo com Luan e Dodô. Canteiros tenta chegar na dividida do Marcos Rocha, dividiu e quase divide o João Paulo ao meio, né? Falta cometida pelo Marcos Rocha. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Clear. Ativa a proteção do couro cabeludo. Fim da caspa. Teve amarelo aí pro Marcos Rocha, hein, José? Teve sim, Rogério. Não tava na lista dos pendurados, não. Também não. Agora resta saber se o Leverkusen vai poupar jogadores contra o Internacional, pensando no jogo de quarta-feira, a finalíssima da Copa do Brasil. Amaral. Boa jogada do Amaral, hein? Agora com o Gabriel. Tentou a jogada individual e parou no Marcos Rocha. Marion toca atrás com o Leonardo Silva.
vamos atingir a marca de 40 minutos na etapa final. Caiu fora de campo lá o Marion. O árbitro não viu nenhuma irregularidade no lance. A jogada seguiu. Gabriel. João Paulo passou na esquerda, pedindo bola. Aí o Gabriel tocou, o João Paulo não passou e ela saiu. Olha, se os jogadores do Flamengo aproveitar partidas como essa, Edinho, para mostrar serviço, mostrar que podem ser úteis no ano que vem, o Luxemburgo vai aproveitar pouca coisa, porque o Flamengo não jogou rigorosamente nada nesse jogo hoje. É verdade, se tiver que fazer alguma análise, avaliação de algum jogador, realmente, nesse jogo de hoje tem que esquecer, não pode. Mas mais em função do Atlético, o Atlético jogou muito bem. Olha a bola para o Dodô, está impedido. Do lado Atlético, individualmente, você destaca alguém ou o time inteiro está redondo? O time inteiro está redondo. Até o Leandro Donizete, que a gente não está, quase cedo falou o nome dele, fez um papel importantíssimo na marcação ali e da compactação das linhas, né? Mas eu acho, sem dúvida nenhuma, o jogador principal é o Tardelli e o Luan, que já saiu. Luan fez 2 gols no jogo, Tardelli e Dodô completaram o placar até agora. Depois do 4º gol, o Atlético tocou muita bola, mas parou de finalizar. Talvez satisfeito aí com o placar da partida. Tardelli lá na frente. Olha agora chegando bem o Atlético, a bola com o Wallace. Conseguiu afastar o Léo Moura. Deixa ali com o Amaral. Está pressionado também. Gabriel pelo meio. Entregou de graça ao Gabriel. É uma boa oportunidade para o Atlético, tentando pegar a defesa do Flamengo mais uma vez desarrumada. Donizete. Douglas Santos. Tardelli recebeu no meio com o Eduardo, de primeira para o Dodô. Ele vai para cima. Tenta chegar na área o Tardelli. Outra vez o Dodô. Eles se entendem por ali. Douglas Santos de novo, a bola recuada. Jamerson na bola, esticada para o Marcos Rocha, de cabeça na área para o Eduardo, tenta passar, ela fica nas mãos do Paulo Vitor. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Brahma, sócio torcedor ganha desconto em Brahma. Trigésima quinta rodada do campeonato. No mesmo horário, Palmeiras vai sendo derrotado em casa pelo Sport, 1-0. E o Atlético vai vencendo o Flamengo 4-0. Dodô. Era para o Marion, Marion no chão e a falta para o Atlético. Reclama lá o Marcelo com os companheiros. Ninguém se entende no time do Flamengo. E o Marcelo fez essa falta aí no Marion. Tardelli já chegou por ali, já pediu a bola. O Dodô, garoto Dodô, também se apresentou, mostrou personalidade, né, para um recém-chegado aí ao time profissional. Ele e o Tardelli são as opções do Atlético. O Tardelli já saiu, hein, deixou para o garoto Dodô. Mostra também a confiança que o time tem nele. Barreira dentro da área. Vai ser autorizado o Dodô. Vamos ver se vai pegar direto o Dodô. Expectativa do torcedor atleticano. Dodô por cima do gol. Mandou longe, longe do gol, defendido pelo Paulo Vitor. Quase 44 minutos. Esse é aquele jogo em que o árbitro dá... dois. Dá um acréscimo protocolar, né? 2 minutinhos só, Edinho. Isso aí, para todo mundo ir para casa. Jogo definido, 4-0. O Atlético foi totalmente superior nos dois tempos da partida. A equipe do Flamengo realmente não viu a bola, a cor da bola. Nixon para o Gabriel. Olha o Flamengo chegando, ainda tentando o primeiro gol. Corre muito Everton. Já não dava para evitar o tiro de meta. Atlético voltando ao G4. Flamengo permanece no meio da tabela. Olha o número de finalizações. 15 do Atlético contra 2 finalizações
do Flamengo. 15 a 2. Dessas 15, 4 foram parar dentro do gol do Paulo Vitor. Tem motivo para estar de cara amarrada lá o Luxemburgo, técnico do Flamengo. A arbitragem pega mais uma falta para o Flamengo cobrar. Já passamos de 45, já estamos nos acréscimos. Luiz Antônio para o Gabriel. Aí com o Léo Moura. Antes de terminar o jogo, Josino, o Levi Kupp deu alguma pista se vai poupar ou não jogadores para a partida contra o Inter no fim de semana? Disse que iria pensar, iria avaliar do que, dentro do que acontecesse nesse jogo aqui, aí sim tomaria a decisão. Edinho, você que jogou, é melhor poupar ou se o time está tão entrosado, tão afinado como mostrou agora, é manter o ritmo? Rogério, eu acho que tem que poupar pela intensidade, pelo ritmo, pela velocidade, pelo empenho desses jogadores. Eles se desgastaram muito, né? Eu acho que tem que poupar para dar no jogo final contra o Cruzeiro, os jogadores chegarem 100% fisicamente. Marcos Rocha. Toca a bola sem pressa, a equipe atleticana vai terminar o jogo no Estádio Independência. O Atlético vai chegando a 61 pontos. Vai ultrapassando Inter e Grêmio. O Grêmio joga amanhã contra o Cruzeiro. Tardelli tenta passar pelo Wallace. O Atlético ainda tenta um último ataque. Está sob pressão o Wallace. Mas Flávio Rodrigues de Souza apita pela última vez. Mais uma goleada do Atlético em cima do Flamengo. 4 para o Atlético, 0 para o Flamengo. Transmissão do Campeonato Brasileiro tem apoio de Caixa, quem poupa, realiza. Poupe você também. Novo Palio 2015, sempre do seu lado. Vivo, internet rápida onde você estiver, pega bem. Connect Car, abre cancelas e muito mais, adquira o seu no posto Ipiranga. Clear, ativa a proteção do couro cabeludo, fim da caspa. E Brahma, sócio torcedor, ganha desconto em Brahma. O mundo é novo. Por isso a NET quer oferecer a melhor experiência dentro e fora da sua casa. Isso significa investir na educação,